Saudações gamers e nerds de plantão, tudo bem? Aqui é a Vivi. Sejam bem-vindos a mais um episódio do programa RPG dos Sonhos, exatamente. Nós que somos RPG maníacos e maníacas, amamos RPG, é lógico, né? É lógico. E hoje eu escolhi um RPG no estilo japonês que eu joguei no PlayStation 2, mas você também pode jogar no Nintendo 3DS ou no iOS ou então no Android, ok? Eu estou falando do Dragon Quest 8, pessoal. E como todo o programa, né, do RPG dos Sonhos, para quem não conhece, não assistiu ainda nenhum episódio, a Vivi escolhe uma personagem ou um personagem do jogo, do RPG em si, e desenha para vocês aí em forma de speed art, com a imagem acelerada para não ficar tão cansativo. E hoje, ao invés de eu escolher o protagonista ou então os personagens aí da party, eu quis escolher um inimigo do jogo, que na verdade é um dos inimigos mais assim icônicos do Dragon Quest, que é o slime, tá, pessoal? Que é essa gota azul. Pois é, eu quis escolher o inimigo, porque na verdade é importante a gente destacar que os inimigos do Dragon Quest geralmente não são inimigos aterrorizantes, assustadores, pelo contrário. Eles são todos adoráveis, todos fofinhos. É, mas não vai pensando que por conta disso os inimigos são os fáceis, não é nada disso não, tá? As aparências enganam, ok? Nós podemos afirmar, sim, com toda certeza, que o Dragon Quest 8 foi um dos melhores RPGs no estilo japonês da plataforma PlayStation 2. Eu não estou dizendo que ele é o melhor, que é o meu preferido, não estou dizendo isso, mas estou dizendo que ele tem tudo de bom, esse jogo tem, né? Sem contar, né, pessoal, que o traçado aí, o desenho, né, do Akira Toriyama é incrível, né? Pra quem não sabe, o Akira Toriyama, que fez toda a arte aí do jogo, essa parte do desenho, é o mesmo de Dragon Ball, né? Então vocês podem ver aí pelo traço do desenho como tem as aparências aí, você consegue visivelmente perceber o traço do Akira Toriyama, é bem marcante o traço dele, né, por sinal. Bom, pessoal, sobre a arte e a arte dos slimes, eu utilizei tinta aquarela e também um lápis de cor, né? Eu gosto de misturar as técnicas. É importante também eu dizer para vocês que essa arte vai estar na lojinha à venda. Para quem quiser adquirir, é só entrar lá no meu site, que está aí na descrição, no box desse vídeo. E, gente, falando ainda do Dragon Quest 8, né? Vocês perceberam pela gameplay que eu coloquei aí também, que o visual dele é um visual de anime, que chama bastante atenção. Ok? Ele é bem colorido, bem vivo, e é um jogo que você não joga assim rapidamente, você vai precisar de muitas horas de jogo, porque você precisa evoluir. Claro, quem está acostumado ou acostumada a jogar RPG sabe que é um jogo que exige do jogador, ok? Exige o quê? Exige sacrifício de evolução, não sacrifício que isso seja uma coisa ruim, mas exige que você evolua e não vá simplesmente de forma linear indo pra frente. É importante você evoluir seus personagens, ou protagonista no caso, e os personagens da party, né? O Yangus e a Jéssica, que são do Dragon Quest 8, estão no jogo, que aliás eu estou jogando atualmente no PlayStation 4, que é um Dragon Quest Heroes 1. Tá? O 2 vai sair esse ano ainda, e os dois personagens estão presentes no Dragon Quest. É um jogo legal, só que o gênero dele é diferente de toda a escola Dragon Quest, né? Ele é um gênero Dragon Quest Heroes, no caso, é musou, ok? Mas é tão bom quanto, viu, pessoal? Eu disse pra vocês que os personagens do jogo são fofinhos, né? São todos fofinhos, etc. Mas tem também um lado, né? Principalmente a Jéssica. Ela tem, assim, uma coisa de sensualidade também, a personagem Jéssica, né? Uma coisa assim, mas não um sensual vulgar, é um toque de pimentazinha que tem no jogo. Pra quem jogou sabe do que eu tô falando, né? Mas que faz parte aí, faz parte do jogo, né? Eu acho que isso não vai desmerecer o jogo por conta disso. Como um bom RPG no estilo japonês, Dragon Quest 8 ele tem muita coisa para fazer. Além das alquimias, de você conseguir as receitas, de você conseguir capturar os monstros, essa parte é muito legal, muito viciante. Tem a parte da arena do jogo, tem também um cassino que é muito legal. a luta, né, o sistema de batalha em turno, que me chama muita atenção. Eu amo RPG com sistema de batalha em forma de turno. Tem áreas secretas. Gente, serão horas e mais horas de jogatina, tá? Estou falando assim por recomendação própria. Jogue o Dragon Quest 8, não fique só observando esse vídeo não, pega o jogo para jogar e tenho certeza que você vai se divertir demais. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, a gente se encontra no próximo vídeo. Compartilha, avalie o vídeo e deixe seu comentário. Super beijo, tchau!